Desafio, Jedi. Que tédio! Ator! Mais! Para de correr! Te peguei! Agora, bebê! Não é, Jedi! Luta! Você é um covarde! Muito fácil! Não cai ainda! Eu vou te pegar, Jedi!
Me dá um estimulante, bebê. O Império sempre vai te achar. Não vai desviar de todos. Vou parar os seus ataques. Você é rápido.
Eu consegui. E finalmente encontrei essa intacta representação deste sagrado artefato de Zefo. Meu amigo, olhe com atenção. Esse é Mictru na câmara de Bogano. Note bem este objeto na mão dele. Com base nas imagens, acredito que o objeto permita um vetor da força compreender os mistérios da câmara. Essa é a chave e o guia. O Astrium Zefo. Mas quem destruiria imagens dele e por quê? Isso requer avaliação cuidadosa. Contudo, o que fazer a seguir é claro. Encontrar o Astrium. Isso se ele ainda existir. O Astrium. Já ouviu sobre isso? Nem eu. Mas uma chave? É, isso eu sei o que é. Então a gente já sabe o que tem que procurar.